E galera, beleza? Bem-vindo ao canal aí. Quem tá chegando agora aí, se inscreve aí, tá? Se inscreve que vai ter mais conteúdo legal aí. Hoje eu vou dar uma dica pra vocês aí desse modelo barril da Philco. Que ele é um modelo que vem com as medidas diferentes aqui nos pés dele. E vou mostrar pra vocês aqui como que eu faço pra instalar ele com um suporte de 400 mm, que é o suporte pro 9000, pro 12000 quadradinho, né? Então, a primeira dica é o que? Aqui ele tem uma medida, ele tem 31. E aqui, na verdade, ele tem 30 centro a centro. E aqui ele tem 36 centro a centro, né? Nesse pés aqui, tá? Então, o que que vocês vão fazer? Aqui, ó, no centro do suporte aqui, ó. A gente botou o aparelho para operar agora. Então, eu vou mostrar para vocês com a trena aqui, ó, tá? Aqui, ó, de centro a centro, ó. Ó, lá tá a trena, ó. De centro a centro aqui vocês vão marcar 31, tá? Ali, ó. 31 aqui, de centro a centro, tá? Quando vocês forem colocar a máquina aqui nessa ponta aqui, subir aqui. Se vocês forem colocar aqui, vocês vão ver que aqui ele é mais aberto, ó, vocês estão vendo aqui, ó, e aqui ele também é mais aberto. Então vocês vão colocar primeiro os dois de trás, tá? Ó, colocar aqui esse e esse. Vocês vão encaixar os parafusos e a borracha nos dois de trás primeiro. Depois vocês colocam o da esquerda, tá? E aí vocês vão ter que dar uma forçadinha aqui, vocês vão deixar ele o máximo encostado para cá, né? Aí vocês vão dar uma forçadinha. Tirar o manifold aqui. Vocês dão uma forçadinha aqui, ó. Vão dar uma forçadinha pra fora. Não tem problema, galera. Não vai afetar nada o suporte, tá? E aí vocês vão conseguir encaixar. Só que as válvulas vocês têm que botar pra frente. Ó, corrente certinho. Vão ter que botar as válvulas pra frente e não pro lado, tá? Então, ó, como é que ficou aqui de cima, ó. Olha como ficou encaixadinho certinho. O suporte não ficou torto, tá? Ó, olha aqui, ó. Deixa eu focar aqui o outro aqui. Ó, o suporte não ficou torto, só que ele ficou lá no limite esquerdo. Olha aqui, ó. O suporte tá legal. O suporte tá legal. Ó, tá, galera? Só pra vocês verem de longe aqui. Ó, aí, ó. Não ficou encostado na parede, tá? No vídeo pode ser que pareça, mas ele não tá encostado na parede. Eu deixei a altura mínima ali de cima, tá? Já fizemos o vácuo correto, com o vacuômetro, tudo certinho. Agora a gente só tá medindo a... Tá finalizando aqui, medindo a eficiência dele, né? Ó, 133 PSI. Corrente tá dentro do padrão. Metragem mínima. Pessoal, essa é a minha dica. Se vocês olharem aqui de baixo, vocês vão ver que não ficou uma coisa absurda, ó. Tá? Então, esse é o pessoal dos grupos aí que fala que não tem como instalar com suporte 400 mm. Tem sim, é só colocar as válvulas pra frente. Esse é o Philco 12000, tá? Instala aqui, faz a marcação do suporte, 31 centro a centro, o suporte aqui, que vai dar certinho, tá? Vai dar certinho. Tá, galera? Valeu aí, mais um vídeo aí pra vocês. Não esqueça de se inscrever no canal, deixa aquele joinha, compartilha o vídeo aí nos grupos aí, com os amigos, colegas de profissão, pra gente poder ajudar o pessoal aí, tá? Abraço aí, fique com Deus.